Veja aí, galera, como o cano era antes. Um cano normalzinho, normal. Vai ver agora como eu deixei o cano, viu? Aí, galera, como eu deixei o cano. Virou uma caixinha de som. O cara aqui inventa de tudo. Vou botar pra tocar pra vocês verem, viu? No suporte, no gosto, cheirinho de ser. Emoji babado na minha foto, bagunceiro. Fala baixinho, olha pra mim. Fala meu nome, joga pro homem. Fala baixinho.